Acredito que o nível de ameaça que os Estados Unidos está colocando, ele é real e tem sentido no Iêmen, né? Porque os dois lugares, né, onde ainda a Al-Qaeda pode agir com uma certa eficácia, é Iraque e o Iêmen. Mas não tem muito sentido esse alarme que os Estados Unidos estão fazendo para outros lugares do Oriente Médio e, eventualmente, fora do Oriente Médio, menos ainda, né? Mas é claro, a gente sabe que desde o ano de setembro, né, há uma indústria, né, do contra-terror. É interessante que, quando a gente fala contra-terrorismo, nós temos a ideia de que apenas é um mecanismo de defesa, né, um mecanismo, uma reação ao terrorismo. Mas não. A chamada indústria do contra-terror adquiriu uma certa autonomia dentro dos Estados Unidos. Quer dizer, eles cresceram em número, em poder, né? Em recursos, e isso virou uma verdadeira indústria, né? E por vezes a gente sabe, ou na maioria das vezes, que esse temor é exacerbado, né? Isso move uma máquina dentro do governo norte-americano, né? Essa máquina que foi criada com todas as justificativas para combater os atos de terrorismo. Na verdade, assim, já antes da morte do Osama Bin Laden, a Al-Qaeda já vinha sofrendo um desgaste muito grande, né? Sobretudo em função da guerra do Iraque, né? Isso pode parecer estranho, porque as pessoas dizem, bom, com a guerra no Iraque, com a invasão do Iraque, nós tivemos um aumento tremendo do número de atentados suicidas, né, no mundo. Mas inicialmente era a participação da Al-Qaeda, depois não, né? São outros grupos que têm, vamos chamar assim, o modus operandi da Al-Qaeda, mas que não se ligam mais com ele. E a Al-Qaeda se desgastou muito no Iraque, porque boa parte dos atentados deles começou a se voltar contra os próprios muçulmanos, né? Isso fez com que eles se isolassem cada vez mais da população, inclusive depois com os Estados Unidos já havia interceptado algumas conversas entre líderes da Al-Qaeda e havia inclusive divergência entre eles sobre a forma de se proceder. Bom, então de lá para cá a Al-Qaeda veio perdendo poder e o caso do Osama Bin Laden, na verdade, significava que ele já estava fora da Al-Qaeda. O Osama Bin Laden era alguém muito visado, todos sabiam disso, e portanto ele não lidava mais com as operações, né? Eu diria que também o contexto aí da Primavera Árabe veio demonstrar, né, o quanto a Al-Qaeda está isolada, né? Porque, de um lado, não houve presença em nenhum momento, né, de todo esse processo político, né? Temia-se muito na época algum tipo de ação da Al-Qaeda, não houve. Mais do que isso, pela maior variedade desses movimentos, facções na Líbia, Egito, Síria, mas nenhum deles tem relação com a Al-Qaeda. É lógico que volta e meia algum pequeno grupo ligado à Al-Qaeda tenta se aproveitar. Então a visão é que eles estão é muito desgastado, né? Mas um dos lugares onde eles ainda têm algum, né, possibilidade de ação, né, é o Iêmen, né? E portanto eu diria que o nível de ameaça ele existe, ele é real, mas é uma ameaça local. Eu acredito que a Al-Qaeda hoje, pelo o que as informações que se tem, ela está com a capacidade operacional muito reduzida, não tem muita poder para agir fora de algumas regiões, como é o caso do Iêmen e do Iraque.